deu a parada. Ali ganhou João Lucas. São Paulo recuperou, não perde, ganha melhor pro Francisco. Linda bola em profundidade, ela vem, Botafogo pode pintar o empate. Terceiro andar. E olha o contra-ataque do São Paulo. Chegou na velocidade, mas o Francisco foi ligeiro, ganhou a parada ali. É a mais, né? Agora lá na frente, vambora. Lá vem Francisco. Tentou o drible. Age. Aí vem bem, usa bem o corpo por ali, faz o corte o Botafogo. RA Filmagens e Edições Esportivas, eternizando seus melhores momentos.